Hoje é um bom dia para lembrar de todos os momentos que já passamos juntos. Lembra daquela vez em que passamos quase um mês longe de casa? Longe de todo mundo, só nós dois. Você estava lá comigo, firme e forte, como sempre. Em você eu confio em qualquer lugar e condição. Foi bem no aniversário de 5 anos da Dani. Eu me lembro como se fosse ontem. Estávamos em uma das estradas mais bonitas que eu já passei. Cada lugar lindo que a gente já viu junto nessa estrada da vida. Eu lembro bem de cada uma de nossas aventuras. Teve saudade de casa, superação, muita história para contar. E teve a nossa boa e velha parceria. Afinal, em todos esses momentos, a gente estava junto. Com você sempre me levando em segurança, com cuidado e atenção. Obrigado, meu companheiro de estrada. Obrigado, meu motorista.